Fala, meus brilhantes, e aí, como é que vocês estão? Gente, tô aqui no meu horário de almoço, com um templão bem gigante ali, ó. Comenta aí se vocês querem que eu vou lá filmar. E eu tô lendo os comentários aqui do último vídeo que eu postei pra vocês. O pessoal ficou sem entender, porque eu troquei de trabalho, pananana, falando que eu enganei, que não sei o quê. Bom, primeiramente, eu acho que cada um tem que saber o que é pra tua vida, qual que é a melhor coisa pra tua família. Vai me faltar ar algumas vezes, porque eu tô subindo uma ladeira, ó. Oi, gente, faz tempo que eu não subo uma ladeira, hein? E aí, galera? Eu tava lá trabalhando meio período, eu entrava 8h30, e saía 1 hora, depois foi aumentando para 2 horas, 3 horas. E hoje eu tenho horário de almoço, tô filmando para vocês aqui, ó. Vocês sabiam que quando eu trabalhava lá, eu não tinha horário de almoço, não tinha horário de descanso. Né? Que normalmente as fábricas dão 10 horas, né? 10 minutos de descanso, né? E tava tudo bem, né, gente? Porque eu tava me sacrificando pela minha família, né? O meu sacrifício era pelo Zach, por ele ser pequenininho e não souber, e não sabia, né, falar português, não sabia se comunicar. E eu vou falar uma coisa pra vocês, uma única coisa que não tem volta, gente, na vida da gente, eu não me arrependo não, né, porque a vida, eu acho que é um campo de batalha, a gente tá aqui pra lutar pelo que é bom pra mim, pelos nossos, né, pela nossa família, no caso. Se não tá bom, a partir do momento que começa a atrapalhar, a gente tem que mudar, gente. A gente tem que ir atrás de outra coisa. Tem mulher que tá junto com o marido, porque fala, ah, eu vou me separar, e os filhos? Mas tá sofrendo, tá apanhando, tá isso, tá aquilo. Gente, a única coisa que não tem volta na vida da gente é isso aqui, eu vou mostrar pra vocês agora. Gente, não quero expor ninguém não, então eu vou filmar de longe, tá? Gente, a única coisa que não tem volta mais é quando você entra aqui, ó, pra baixo da terra, ó. Eu nunca vi um cemitério tão grande igual esse aqui, ó. Se vocês quiserem, um dia eu venho fazer vídeo pra vocês. Gente, entra aqui no meio da floresta e vai embora, gente, lá pra dentro. E vai pra lá pra trás. Nossa, esse é grande, hein? Nunca vi um tão grande. Não vou entrar porque, né, estão descansando. Descansam bem aí, tá? Do mais, meus queridos. A gente pode ir, pode voltar, né? O que importa é estar fazendo bem aqui, ó. Eu tô usando cinta, gente, ó. Mas não é pra emagrecer não, é porque deu problema nas minhas costas também lá no outro serviço, né? De levantar os velhinhos. Enfim, eu não quero falar mal do serviço não. Eu gostava. Só que chegou a hora de parar, né, gente? Chegou a hora de procurar novos caminhos. Graças a Deus o meu filho, o Zach, tá falando português, né? Vocês veem aí. Esse era o meu maior desejo, esse era o meu maior medo que eu tinha de perder meu filho e pro japonês. Não que isso não vai acontecer, isso vai acontecer. Deixa eu ir rapidinho, tem um carro querendo passar aqui. Mas enfim, o Zach tá falando português hoje. Eu tô muito, muito feliz, gente. Vocês veem nos vídeos, tô bem contente, tá? E não desiste não, gente, não desiste não, né? Fez curso, me aperfeiçoei, arranjei esse trabalho num momento de uma crise que tava aqui no Japão, que ninguém tava tendo emprego, né? E graças a Deus as portas estão se abrindo de novo. Mas é uma coisa que eu tenho no meu currículo. Se amanhã ou depois faltar emprego no Japão, eu sei que essa área é uma área que nunca vai tá escassa de mão de obra. Sempre vai precisar de novas pessoas para estar trabalhando, né? Então é uma coisa que eu tenho no meu currículo. E se você tem vontade de trabalhar com isso, não desiste não, né?
se a tua prioridade é que o teu filho fala português, como a minha, né? Graças a Deus, o Zaque tá falando, tá se comunicando, tá conseguindo falar onde que tá doendo. Tá tranquilo, gente. Tô sossegada, né? O meu coração tá em paz. A gente tem que estar com o coração e com a mente em paz. As demais coisas a gente corre atrás para alcançar, tá? Daqui a pouco eu vou buscar as crianças na escola e eu vou levar vocês junto comigo, tá? Tô no horário de almoço agora, vou trabalhar mais umas 4 horinhas, até daqui a pouquinho. Gente, já tô em casa, tô naquela correria, tô fazendo janta. Vou mostrar pra vocês aqui o que eu fiz hoje. Ó, hoje fiz couve, fiz coxinha de frango com batata, tá com a cara boa. Fiz arrozinho, eu não, papai que fez o arroz. Dá comidinha pras crianças, gente, já se preparar pra deitar. Eita lá, o que aconteceu aí? Eu coloquei pilha no carrinho de controle remoto, gente. Ó a carinha do Zaque. Deixa eu baixar aqui pra vocês verem. Que susto! Ele tá com medo, né? Ele tá com medo. Eu coloquei pilha, gente, no carrinho de controle remoto. Peraí, Zaque. Peraí. Vai! Ele tá com medo, Laís, é no controle que vira, Laís. Você tem preguiça dele. É. Não, você vai quebrar o controle. Você quebra. Pra frente, filho, ó. Não é força. Ele não tá indo, acho que ele tá travado. Tá travado. Aqui, ó. Vai. Eita lá, meu pai do céu. Mas é diversão pra eles, né? É novidade, gente. Novidade, eles ficam todos... Deixa eu ver minha parte. Novidade, eles ficam todos. Enfim, gente. Tô em casa, né? Tô com as crianças. Eu saí 5 horas do serviço. Até 5h20, mais ou menos, dá pra me pegar eles lá na escola. E eu... Falei que eu vou poder ficar mais com as crianças, gente. Eu quis dizer no sábado, né? Porque sábado era obrigado trabalhar lá. O meu patrão não queria dar o sábado. Os calendários, né? Tem os dias vermelhos. Esse daqui foi mês 8, ó. Tinha um vermelho. Mês 9? Mês 9 tem 2, gente. Dia 20 e dia 23. Tem dias vermelhos, né? Então, a gente é obrigado a trabalhar, sabe? Onde eu trabalhava. Independente se tem com quem ficar criança ou não. Agora, nessa empresa que eu trabalho, quando é vermelho e a gente tem filho, a gente pode pedir pra folgar. Pode pedir pra não ir trabalhar, né? Então, isso é muito bom, né? Pra gente que é mãe. Sabe aqueles feriados que a gente tem aqui no Japão? Tá acontecendo? Gente, feriado do mês 8, que é o feriado de Obon, feriado do mês 12, que é de Natal, né, Ano Novo. Pra quem trabalha com pessoas, pra quem trabalha no trabalho que eu trabalhava anteriormente, tem que trabalhar, gente. Não tem esse negócio de Natal, Ano Novo, nada disso não, tá? Enfim, eu vou deixando esse vídeo por aqui, vou comer agora com as crianças, espero que vocês tenham entendido. Não é um adeus, né, porque a gente não... sabe o dia de amanhã, né? Mas se eu quiser, tem como a gente voltar. Até por essa empresa que eu trabalho agora, ela também coloca em asilos para as pessoas trabalhar. Paga um salário muito bom de 1.200 a hora. Só que, infelizmente, trabalha de sábado. E sábado eu quero folgar, eu quero estar com as crianças. Enfim, gente, vou deixando esse vídeo por aqui, ó. Beijão, fiquem com Deus. Bye, bye. Fui.